Santa Catarina para o mundo, pinguins viram artistas de cinema e contam uma história baseada em fatos reais. Essa é a Rachel. Se no aquário em Santa Catarina ela já é famosa, agora virou uma estrela de cinema internacional. E não é a única. A amiga Phoebe também se tornou artista. As duas pinguins fazem parte da família do Oceanic Aquarium de Balneário Camboriú, que foram convidadas para estrelarem no filme Meu Amigo Pinguim, lançado nos Estados Unidos em agosto e que agora estreou nas telonas dos cinemas brasileiros. Rachel e Phoebe estiveram entre os 12 pinguins que interpretaram o Din Din, personagem do filme que vive uma história de amizade verdadeira com um pescador. A produção norte-americana é baseada em uma história real brasileira. É um pinguim! O nome dele devia ser Din Din. O filme tem uma sensibilidade profunda na questão da relação entre pinguim, entre o pinguim, que a gente pode dizer como um animal e um ser humano. O David conseguiu tirar dessa relação aí o melhor. É um filme que emociona, que toca as pessoas, que vai tocar a gente de 8 anos de idade a 80 anos de idade. Para que todas as cenas saíssem como o esperado, os pinguins foram treinados. E como todo artista, receberam cuidados diários com acompanhamento veterinário. Ficaram alojadas junto com os outros pinguins e lá elas eram monitoradas quinzenalmente. Faziam exames preventivos, né? Monitoravam peso quase diariamente para assegurar que todos os bichos estavam bem saudáveis durante a gravação do filme. O longa foi filmado em Ubatuba, litoral norte de São Paulo, e também contou com cenas rodadas em Paraty, no Rio de Janeiro, e na Patagônia, Argentina. Dirigido pelo cineasta brasileiro David Schirman, filho de Wilfredo Schirman, que é um amigo dos oceanos de longa data, o filme retrata muito mais do que a amizade entre o ser humano e o pinguim. Traz também uma mensagem de conscientização, limpeza dos mares e preservação das espécies. Realidade que é vivida e defendida pela família Schirman durante as expedições. Eu estou muito orgulhoso de meu filho estar como direção, né, com Jean Reno, com todo esse elenco. E aí que é legal de um projeto, né, brasileiro, catarinense para o mundo.